quer ficar por dentro de mais novidades sobre a novela Minha Vida, então se inscreva aqui no canal. Todo dia temos novidades sobre a novela, tá bom? Conheça o nosso site e o nosso canal de novelas mexicanas. O link tá aqui na descrição. Um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.